you to Nubidab TV, a Cape Verdean production. Oi, pessoal! Elizabeth Moreira Licuños na Roger Williams Park na Temple de Music, instalei com Rosie Tavares, que é um board member de Rhode Island Cape Verdean Heritage, que se também fala conosco sobre que é um grande evento anual de celebramos independência de Cabo Verde que lhe também ser 49 ano de um, evento que não se ali nos Estados Unidos e esse ano é um pequeno de, troco de local a Rosi também fala com nós sobre o que, que acontece e também dando mais informações e detalhes sobre aquele grande evento que também a é ser dia 7 de julho de 2024. Obrigado por estar ali conosco, Rosi Tavares, deixando o sub em cozinha de aquele grande evento que está a ser feito ali na Roger Williams Park. No primeiro, não está a obrigada Novidade TV. Uh, que tenendo ali, e obrigada a Boa Elizabeth, que está ali também com nobrear se TV para fazer aquele pequeno entrevista ali. Um, em Creflama, felizmente ou infelizmente, felizmente porque o parque ali é grande e bonito, infelizmente não teve que muda nas localidades. Quando gosta de India Point Park, e no e India Point Park, em cima, não só falava que ia mas que hora é home, é casa para nós. Então, mas não teve que de aquele problema que está com o bridge na East Providence, não teve que mudar, festivalizar para Roger Williams Park, que também é um lugar que é desconhecido para nós. Não fazia eventos ali uns quantos tempos atrás, parece que 35 foi o último ano que não fazia ali, e para o modo de problema, que, que era problema, para modo de India Point Park sata, e estava em construção. Então é com um lugar que que no Taflo Manuka Conchi, Roger Roger Williams Park, na Temple to Music, e no estálido dia 7 de julho de 2024, que é um domingo para nos celebrar 49 anos de independência de Cabo Verde e 48 anos que nos está a fazer festival ali nos Estados Unidos. Ok, pode falar uma cozinha sobre coisas que não pode bem achar ali. Tem, já sabe, mas sempre tá, tem aquela comida sabe, de Cabo Verde, uh, nas nos, uh, roupas de Cabo Verde, diferentes organizações que também. Tá e também tá, tem. Músicos, está dá para falar se tem algum artista que não pode contar com qual... ele? Ah, yeah. artistas é sempre coisa que alguém sempre tá perguntando, mas não é sempre no e, aquele evento ali, no festival ali, e com tudo, e, que usa, tá, alguém também que festival para morrer de família, para morrer de aquele é ambiente que está, para morrer de amigos de infância que já duram esse e alguém que vai é para escola junto que já duram esse Mas também não tem aquele morabeza cabo-verdiano, não tem entertainment de classe, já no ficha, teu artistas. por exemplo, o rapaz sem juízo é um que no ficha, que já está ficado, que também está ali. Então, alguns mais outros não estão denunciando ainda para morrer, ainda na no processo de ficha alguém que está bem e ser MC também ser um, e Bife também já confirma que está com nós, não tem Guti Duarte, que também está, está com nós, uh, outros quando oh, também oh, deixa oh, para depois e um, mas já não tem, já já não está na fase final de fichar tudo artista, então tá espera uma de para sábado, manta tá Ficha tudo para morde, não está a viagem logo domingo já não tem tudo que ela é ficharam antes de um bem, mas também não está tendo ainda

alguém que também faz performance em assim, uma batuco e não tenho Tairo Costa também que já está e confirmado ele é um dos artistas que gosta de batuco e tem se fino a converso que está é que tá é fazendo é coisas não tem poesia que já não tem. Vanusa que já está confirmado e tem um livro está saído já confirma também eu também faz um poesia poder ter uma poesia que chama é uma nova identidade que é já e um n'ta flow em um especial para nós que está ali que já nos sabe nossa identidade, nós é pródio, nós nossa identidade, uh, mas nós tá temos comidas e nós está break of record de, de, de comida cabo Verde, os vendedores que tá estão mesmo cachupa, cacho para que cresce ali com nós é dia e que já que já está tudo pronto para estar ali um, outras coisas e se me abusar a que as roupas cabo há que as braceletes tudo não está naquele dia Antônio, está ali conosco. Bom e Rhode Island Cape Verde, Heritage é uma equipa muito forte mas hoje é um é formulário para alguém que crê voluntária naquele dia ali por favor dê informação modo que se pode entrar em contato para ser voluntário na dia de festival Definitivamente, nós não, não temos uma equipa, mas sempre, nunca estou consigo fazer aquele festival sem um voluntário. Nós temos tá cerca de 50 voluntário ou mais, nós tá voluntário que voluntários, para que nós tenhamos um diferentes aspectos de festival que nós temos tá alguém para estar lá. Nós tá temos, por exemplo, o gate, que nós tá temos tá voluntários, nós tá temos atividade para crianças que nós tá temos voluntários para estar lá com meninos, para é uma parte que, que é não só. E fun, mas também segurança para meninos horas que está ali, para estar num ambiente que está de conforto. Então, se você quer ser voluntário, ainda não tem espaço aberto, você entra em contato com o Dr. Silas Pinto, na Facebook, o Dr. Silas Pinto, ou também você manda um e-mail para RICVH. 1975@gmail.com 1975, é gmail.com e, e também no nosso Facebook, Rhode Island Quebrada Heritage, não tem fórmula, que é só clique e é online form, clique, põe o nome e na onde que puta cresta como voluntário e não está mandando informação. Ótimo. E uh, também creio para fim Finda, qualquer outra um, informação que, eu acho que é importante para participantes e alguém que está bem naquele grande evento ali. E uma mensagem que botará para a comunidade para um, engajar para bem aquele grande evento, que é uma história para nós. Então é muito importante para toda a geração bem aquele tipo de evento ali, então, como board member de Rhode Island Cave Heritage e em behalfe daquele grupo, que mensagem que você dá para a comunidade e qualquer outro detalhe que você acha mais importante para a comunidade serba para aquele grande evento, coisa bruta que você também tem ali cozé bruto cozé bruto não tem uns 12 artistas que não também tá bem pode, já logo quase junto de festival que já está quase fechado e coisa que não está floco comunidade cabo verde há é uma... qualquer evento que tem que tem que ver com cabo verde não tem em Braça. tem naquele tempo também está chill festival que está acontecendo na brockton na e, e cape cod tem a Dia, semanas passadas, um bairro um, na Canarquete, também tem na Boston. Tudo que é lá é festival que está ajudando nós no contexto, a e nos promove e tá protege também a nossa cultura. Para a nossa cultura é um coisa que, cada vez que nós não temos meninos mais pequenos, nós temos perder um pedacinho mais. E cada vez que no Caxina, em China, nós meninos, por exemplo, e nós criolo, nós temos que perder a nossa cultura um bocadinho. Mas, a partir de momentos, naquelas assim, horas que nós trazemos os vídeos, que é hoje é mesmo esta china interessa interesse para Cabo Verde, para a nossa cultura. Então, dia 7 de julho, a partir de 12 horas, nós gente tudo Cabo Verde, anos, para onde que nós está e nós nem que é panhos hoje na live que nós tá tendo na nossa na nossa página de Facebook. Nós acompanhamos, nós acompanha tudo os festivais que só também bem contigo, e para morrer é assim que nós tá protege e é assim que nós continuamos continua. Mostra alguém de fora a nossa cultura. Não vem, não bem, passa a sabe. E sim, falar para alguém de fora, que é cabo-verdiano também, é convidado. Então, a creio para falar um cozinha em inglês, para falar que as comunidades, amigos de cabo-verdiano, e alguém que sempre está ali conosco, de de evento e atividades que não tem planeado para dia 7. Okay absolutely so to the non-caveiran speaking population we want to invite you to come to Roger Williams Park Temple to Music on July 7th is a Sunday from 12 p.m. until 8 p.m. To eight. It can go a little bit past that to commemorate our independence. It is open to everyone. We will have food, we will have entertainment, we will have activity for kids. Bring your entire family and be here with us that day. Awesome. You've heard from the board member Rosie Tavares um, about the. Annual event at uh, from the Rhode Island Cape Verdean Heritage, which is our Independence Festival. This year, happening at Roger Williams Park, July 7th, starting at 12 p.m. So bring your family, bring your friends, and if you don't know the Cape Verdean culture. Come on down, Nobidadi TV will be here reporting and we'll be reaching out to people in the crowd and getting some um, some feelings of how you think the event went. And, and I'm sure Rhode Island Cave Radian Heritage would love to hear from the community. So stay tuned and please come to the great event that we have Rhode Island Cave Verdean Heritage presenting here, July 7th at Templeton Music, Roger Williams Park. E nós fica com nós. Welcome to the 44th CV Independence Day Festival right here in India Point Park. Bem-vindo mais um ano ao festival 44º ano de independência. Nos salitas celebra mais uma vez. Viva Cabo Verde! Canta irmão, canta meu irmão que a liberdade e o you homem a certeza. And um, ladies and gentlemen, first hit the stage. Put your hands together for the ambassador of Cape Verde in the USA. His Excellency, Carlos Veiga. Senhor e Senhor embaixador de Cabo Verde, Senhor Dr. Carlos Veiga. Bom, minha papinhosa para papinhos na crioulo, um flar para um na crioulo. Para não deve ter um orgulho de ser caboverdiano. E hora que hoje a tudo, um, não está orgulho de não ser caboverdiano. Parabéns para 44 anos de independência de Cabo Verde, 44 anos em que nosso país avança, mas que não avança muito mais. Mas esses 44 anos só foi possível para o povo de Cabo Verde, de quem nós é parte. Só foi possível porque não tem nossa identidade, não tem nossa cultura, não tem nossa diáspora. E hoje nos está ali, tudo sabe, na rua. A festeja nós independência é aquela é que é Cape Verdean way of life. Então, converso hoje aqui é, é essencialmente para transmitir em onze essa mensagem. não ter orgulho de ser cabverdiano e em é bom exemplo disso. De todo o ano nos celebra nós independência, nossa cultura e nossa identidade como cabverdiano. Muito obrigado a mim, tenho muito orgulho de nós, tenho muito orgulho de ser nhos embaixador, porque sempre, sempre, nós que deixa a Cabo Verde, mal Muito obrigado. Força! Sabedoma, milu, ok? Cervo de outra vez para Milu, no bem, no bem, no pé, no pé! Okay. vai, no pé! Mas de forte para Milu tavares.